Pronto, pessoal, só lembrando aqui, tá? Eu não sou técnico, apenas tenho um pouco de conhecimento, né? De algumas coisas de eletrônica e por isso que eu consigo fazer isso. Como vocês estão vendo aí, ó, é o mesmo controle que eu mostrei para vocês, tá certo? Do vídeo, estou testando ele aqui no Master System 3, né? O que tá mais fácil aqui, que tá o meu Play tá aqui instalado, os outros consoles estão aqui em cima, tá achando no Mega Drive, depois eu faço o teste. Como eu tô mostrando aqui a vocês, ele funciona perfeitamente, ó. Ó, vocês dá para ver, para frente, para trás, para baixo, para cima. No caso aqui no Master System vai funcionar o botão B e C, mas ó, funciona perfeitamente. No caso desse controle aqui eu fiz essa modificação porque exatamente o botão B ele não estava funcionando. O B ele não pegava, mas o B agora ele funciona. B e C. Possivelmente ele está funcionando nos outros comandos também, né? Já que o defeito dele era um defeito aqui no cabo, que não mencionei aqui no primeiro vídeo. Não era aqui. Uma dica que eu dou é nunca enrolar esse cabo do controle, porque você enrolando você vai estar forçando e ele vai acabar quebrando, tá certo? Aí tem aqui, ó, tá vendo? Fiz as soldas aí. Aí depois eu vou separar esses fiozinhos aí, vou colocar, não sei, uma cola, alguma massa, Durepox, não sei. Vou botar essa outra partezinha aqui para encaixar novamente, né? E ele ficar no local, porque originalmente ele vem assim, ó. Isso aqui ele vem originalmente aqui, ó, para fazer com que esses pinos que tá aqui ele não vá para trás. Aí ele vem aqui dentro. Eu tive um trabalhinho para poder tirar isso aqui. Isso aqui vem acoplado aqui dentro, ó. Isso aqui vem aqui dentro, tá certo? Vocês têm que cortar, quando vocês cortar com a faca, né, vai sair essa partezinha aqui, que é a partezinha plástica, tá certo? For aquele controle paralelo, de agora eles fazem o seguinte, eles sai mais fácil, ele, tipo é um de encaixe, isso aqui, né, esse aqui é todo colado, tá certo? Então o que eu vou fazer agora, eu vou fechar e no próximo vídeo eu mostro a vocês como foi que ficou. Obrigado e valeu!